E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo.
aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de Joga de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de Joga de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de Joga de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. Vai,
Elanga, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. Elanga, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. Elanga, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo.
aí, langa, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. Vai,
Elanga, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. Elanga, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. Elanga, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo.
E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo.
aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de Joga de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de Joga de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de vai, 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 vai. Joga de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo.
E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo.
E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. Vai,
aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo.
E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. Vai,
aí, langa, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, solta putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo.
E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de Joga de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de Joga de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo. E aí, langa, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de vai, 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 vai. Joga de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo.
Elanga, toca putaria, porra. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, vai, vai. Joga de baixo, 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 vai, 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 vai. Empurra a piroca de baixo pra cima, tu empurra a buceta de frente pra trás. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente. Joga de baixo pra cima, empurra a buceta de frente pra trás. Vai, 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 joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo, joga de baixo.